pessoas insuportáveis são uma realidade com a qual teremos contato ao longo da vida, pois elas estão no ambiente de trabalho, nas amizades e até em nossa própria família. Essas pessoas têm comportamentos e atitudes que as tornam muito difíceis de lidar e de conviver. Afinal, elas são arrogantes, egoístas e não se preocupam se estão incomodando alguém. O fato é que lidar com esse tipo de pessoa é desgastante, causa estresse e afeta nossa saúde mental. Por isso é importante saber como essas pessoas se comportam. E no vídeo de hoje, nós vamos conhecer 7 sinais de pessoas insuportáveis. E se você se encaixar em pelo menos 4 delas, é provável que você é uma pessoa insuportável. E o primeiro indício que uma pessoa é insuportável é quando ela vive buscando atenção. As pessoas que agem dessa maneira têm a necessidade constante de ser o centro das atenções e buscam com persistência a validação e reconhecimento dos outros. Essa atitude faz com que elas monopolizem suas conversas e direcionem todas as interações a seu favor. E quando querem chamar a atenção, elas interrompem os outros e desviam a atenção para si, impedindo que os demais expressem suas opiniões. Esse tipo de comportamento é extremamente cansativo para os outros, que passam a sentir-se ignorados e diminuídos. E esse desejo constante de chamar a atenção faz com que elas contem histórias grandiosas sobre suas conquistas, exagerem para ganhar simpatia ou simplesmente contem mentiras para se destacar. Além disso, as pessoas insuportáveis são dependentes da aprovação e opinião dos outros para aumentar a sua autoestima e se sentirem confiantes. Isso faz delas um fardo para as pessoas à sua volta, que precisam alimentar esse ciclo de validação. Segundo, sempre se fazem de vítimas. Lidar com pessoas que vivem se vitimizando é extremamente desafiador e desgastante. Afinal, elas nunca assumem a culpa por nada. Muito pelo contrário, sempre estão procurando culpados por seus problemas e frustrações. E por alimentarem essa mentalidade de vítima, essas pessoas não enxergam que elas mesmas contribuem para os problemas que enfrentam. Ao invés disso, preferem acreditar que o mundo conspira contra elas e se tornam pessoas amargas e ressentidas. É por esse motivo que elas vivem repetindo suas histórias de fracassos e sempre exagerando nos detalhes, para ter a atenção e simpatia dos que ouvem suas lamúrias. Ao fazer isso, elas não estão buscando apoio, mas alguém para assumir suas responsabilidades e resolver seus problemas, a fim de que elas passem a se sentir emocionalmente confortáveis. Lidar com essas pessoas não é uma tarefa fácil, pois elas drenam a nossa energia e paciência. E não poderia ser diferente, afinal, elas exigem atenção constante, são negativas e se concentram apenas em seus problemas e necessidades. O terceiro sinal de uma pessoa insuportável é não aceitar opiniões diferentes da sua. Pessoas que não aceitam opiniões contrárias às suas são uma fonte de conflitos e tornam a convivência amistosa impossível. E justamente por não aceitarem ser contrariadas, essas pessoas costumam impor o seu ponto de vista a qualquer custo, sem ao menos considerar o que outras pessoas pensam sobre o assunto. Elas são tão intolerantes quanto a opinião alheia, que chegam a acreditar que a sua visão de mundo é a única digna de ser aceita. Por isso não cogitam abrir espaço para discussões e muito menos questionamentos. E esse tipo de comportamento produz diálogos unilaterais, onde só uma pessoa fala e tem razão. Dessa forma, essas pessoas criam um ambiente de tensão e conflitos constantes. Quarto, sempre se acham superiores. Indivíduos que se acham superiores agem com presunção e são extremamente irritantes para quem está ao seu redor, pois eles têm uma visão inflada de si mesmos e se colocam em um pedestal, menosprezando os outros. Esse tipo de pessoa se torna insuportável porque faz de tudo para se destacar e mostrar a sua superioridade. É por isso que eles costumam agir com arrogância, pois acreditam que seus conhecimentos, conquistas e opiniões estão acima de tudo e de todos, menosprezando qualquer esforço e realização alheia. Além disso, eles têm grande necessidade de se autoafirmar, por isso buscam constantemente a validação e o reconhecimento da suposta superioridade. Para isso, eles fazem de tudo para se destacar em conversas, interrompendo os outros com a intenção de ter a atenção voltada para si mesmos. Lidar com esse tipo de pessoa é desafiador, pois elas têm a tendência em diminuir os outros. No entanto, é preciso ser firme e estabelecer limites, evitando que ela menospreze você. Afinal, toda essa necessidade de ser superior pode ser reflexo de uma pessoa insegura e traumatizada, que faz isso como uma forma de autodefesa. A quinta atitude de uma pessoa insuportável é a crítica constante.
Pessoas que vivem criticando os outros criam um ambiente hostil e desgastante à sua volta, pois elas têm o hábito de emitir julgamentos negativos e críticas destrutivas sem oferecer qualquer tipo de apoio ou empatia. Além disso, essas pessoas vivem procurando falhas e defeitos nos outros, apontam seus erros e fazem comentários depreciativos sobre a sua aparência física, sem considerar o impacto emocional de suas palavras. O que essas pessoas fazem é criar um ambiente tóxico, onde os outros se sentem constantemente julgados e inadequados. Além disso, essa crítica constante acaba com a confiança e autoestima das pessoas, fazendo com que se sintam incapazes de agir e de expressar-se livremente. Lidar com pessoas críticas exige resiliência emocional e muita autoconfiança, pois só assim será possível entender que as opiniões delas não definem o seu valor e capacidade. Sexto, reclamam o tempo todo. Pessoas que estão constantemente reclamando nunca estão satisfeitas com nada e criam um ambiente negativo que acaba drenando a energia das pessoas à sua volta. E essas pessoas se tornam insuportáveis porque têm o hábito de expressar insatisfação com tudo e sempre encontram algo para reclamar. Eles preferem focar nas coisas negativas e ignoram completamente o lado positivo das coisas. Eles reclamam do clima, do trabalho, do trânsito, dos relacionamentos e de qualquer outra coisa que esteja no seu campo de visão. O problema é que essa atitude de reclamação constante cria um clima de negatividade e descontentamento, que afeta não apenas o indivíduo, mas também aqueles que estão à sua volta. Então, se você costuma ser uma pessoa que reclama de tudo, é provável que seja considerado uma pessoa insuportável. A sétima atitude de uma pessoa insuportável é nunca assumir seus erros. Todos nós cometemos erros, mas nem todos sabemos reconhecê-los. E as pessoas insuportáveis preferem negar, justificar ou culpar os outros por seus equívocos, mostrando uma falta de humildade e de responsabilidade. Um dos fatores que pode explicar esse comportamento é o narcisismo, ou seja, a tendência de se achar superior e infalível, com a intenção de desprezar e criticar os que erram. Outra razão para isso é a irresponsabilidade social, que está relacionada à imaturidade emocional e à falta de habilidade social dessas pessoas. Afinal, elas não sabem lidar com as consequências de seus atos, nem se colocam no lugar dos outros. Ou seja, elas não têm empatia e muito menos compromisso com o bem comum. Por isso fogem de suas obrigações, mentem, manipulam e se vitimizam para escapar da culpa. Dessa forma, elas protegem o seu ego de sentimentos negativos, como a vergonha, a culpa e o medo. Lidar com pessoas insuportáveis é muito difícil, mas ser uma delas é pior ainda. Então, se você não quer ser assim, acesse o método Maestria Emocional aqui na descrição. Pelo vídeo de hoje é isso, abraços e até o próximo!